La Bible dit Deus criou o homem e a mulher. Bible lobi Nzambe a créé homme et la femme. Deus Nzambe estava a criar o homem azako créé mutu através da semente da palavra. nanzela semence a parole. Aleluia. Amen. Se você olhar, não tinha homem, mas Deus já tinha criado. Sokotali mutu azalaka te Nzambe akelaki. Deus criou o homem no espírito. Nzambe akelaki mutu no esprit. Aleluia. Amen. A primeira parte da criação do homem, Première partie il y a création mutu. quando Deus estava a criar, criou no espírito. Tango Nzambe azako créé mutu no esprit. Através da palavra. Nanzela parole. E depois, Après Gênesis capítulo 2, Genèse chapitre 2 verso 7, vamos aí. verset 7. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Aqui, Awa agora Deus está a formar siko Nzambe azo o former que ele criou. oya créé aqui. Bons aplausos. Beta son boca bien. Na semente divina, Na semence divine que é a palavra de Deus, qui est la parole de Dieu criou tudo que nós vimos neste mundo et créé nyonso tozomona e oki. também criou a primeira parte espiritual de um ser humano. Et peut créer la première partie spirituelle ya via mutu. Deus criou o homem Nzambe a créé mutu através da sua palavra, nanzela parole na ye. através da semente da palavra. Nanzela semence a parole. Depois, no segundo capítulo, Après na deuxième chapitre Deus começou a formar Nzambe bando former. através do pó da terra o que ele criou. Nzambe bando former mutu nanzela ya mabele ya pousse mabele oya. Aleluia. Amen. O que Deus criou, O Nzambe a créé formou isso. a former yango. Significa o que foi espiritual. Elingo lobe ezalaki spirituel. Então Deus está demonstrando isso para tornar físico. Siko Nzambe azo balson po ma A physique. bênção que você vai receber hoje Lipamboli okozwa lelo. é mora que é espiritual. Eza Mas spirituel. Deus vai formar isso. Mais Nzambe Isso akoforma. tornará físico em nome poderoso de Jesus. Amen. Porque a palavra de Deus, Poli loba na Nzambe. quando cria no espírito, Tango ezo créé n'esprit. Deus se precipita para formar. Nzambe awelisaka po former Tudo yango. que vai receber aqui, Nyonso kozwa awa em nome de lelo. Jesus, Na kombo na Yesu. que isso se materializa na sua vida em nome poderoso de Yeshua Mashiach. Ese maritalize na vida na kombo na Yesu Mashiach. Estou a declarar que isso não permanece só espiritual, Nazo ba eumela kaka esprit te. mas que torna físico Mais comme a physique. em nome poderoso de Yeshua Na Mashiach. kombo na Yesu Mashiach. Aleluia. Amen. Na primeira dimensão da semente da palavra, Na première dimension semence a parole. Deus criou o mundo, Nzambe akeli mokili. criou a primeira parte espiritual do homem. A créé première partie spirituelle ya mutu. Na segunda dimensão da semente da palavra, Na deuxième semence é spirituelle ya a mutu. palavra que se fez carne. Eza parole ekomaki nzoto. Deus semeou primeiramente a palavra para reproduzir o mundo que nós vimos. Nzambe a créé par premièrement liloba po e créé biloko E yo tozomona. depois Deus semeou o seu filho Jesus Cristo, Et puis Nzambe a mibale a que semé é mwana a Yesu. palavra que tornou carne. C'est la parole qui est devenue chair. Jesus Yesu, é a palavra c'est la parole que se fez carne. se fait chair. Deus, para recuperar todo mundo, Po Nzambe a récupéré biso para que nyonso. nós hoje tornamos seus filhos, Po biso leo tokoma bana ele Nzambe. semeou o seu filho Jesus, Dieu a semé son fils que é a Jésus, palavra qui est la parole, que fez carne. qui se fait É chair. aí que Deus ganhou todo mundo hoje. Ndesika Nzambe a gagné mutu nyonso Se lelo. hoje nós estamos aqui Soki biso lelo toza a awa, adorar, na ko adorer, a celebrar, na ko célébrer. é porque Deus Po Nzambe aceitou andimaka de ya semear ko semer. o que ele tinha nas suas mãos. Oyo azalaki no na maboko na O ye. seu filho primogênito, Mwana ne moko. que é Jesus Cristo. Oyo azali Yesu Kristo. Aleluia. Amen. Jesus Yesu é a semente aza que semence reproduziu nós todos. o reproduire biso Quer nyonso. verso na Bíblia? Vamos aí primeiro livro do Pedro 1 Pierre, dans le livre 1 Pierre, 1:23. chapitre 1 verset 23. Puisque vous avez été régénérés, Fada. non par une sémence corruptible, mais par une sémence incorruptible, par la parole vivante et permanente de Dieu. Olha minha frente. Talanga liboso, Nós nascemos de novo biso tobotami sika porque Jesus po Yesu morreu na cruz, akufaka na ekulusu entregou a sua vida. apesa vi na ye. Nós hoje tornamos filhos de Deus. Biso lelo tokomi bana Nzambe. Olha o que o Pedro disse. Tala esika eloko Pedro Não alobi. chamamos Jesus, Tobenga Yesu Yesu te. disse a palavra. Ezali Repita. loba.
Puisque vous avez été régénérés, nasemos de novo, biso tobotami sika non par une sémence corruptible, não é pela semente corruptível. eza mpona semence corruptible te. Incorruptível agora é Jesus. Semence corruptible Vamos aí? eza Yesu. mais par une sémence incorruptible, É através da semente incorruptível Na nzela semence que incorruptible nós tornamos filhos de o Deus. biso tokomi A bana. semente Semence incorruptível incorruptible é Jesus Cristo. c'est Jesus Christ. Significa que Jesus Elikoloba Yesu foi uma semente azalaki semence moko. para que nós Po biso hoje tornamos filhos de Deus. lelo tokoma bana nzambe. Diga ao seu próximo: Jesus foi uma semente para que hoje nós tornamos filhos de Deus. Aleluia. Significa que estou a provar que a primeira pessoa que semeou foi Deus. Wana nazo prouver que premier mutu asemaka eza nzambe. Agora deve ser a sua vez. Sikoyo esengeli koma tour na yo. Continua o mesmo versículo. verset 23. Puisque vous avez été régénérés, non par une sémence corruptible, mais par une sémence incorruptible, par la parole vivante Fada. et permanente de Dieu. Bons aplausos, bons aplausos. Beta boga bien, boga bien. Estamos a falar da semente. Tozomena tina semence. Vimos a primeira pessoa que semeou foi Deus. Tomoni premier mutu asemaka eza nzambe. Semeou a palavra Asema parole. que reproduziu tudo que nós vimos. Oyo na produit nyonso biso mona lelo. O céu, a terra, animais. Lola mabele banyama. Foi criado através da semente da palavra de Deus. Ezalaka créé na nzela parole semence de E Dieu. Deus queria recuperar todo mundo. Nzambe alingaka récupérer mutu nyonso. Ele foi obrigado a semear mais o seu filho, que é a palavra que tornou carne. Ezalaki obligé a semer sous mwana na yo azalaki parole ekomaka nzoto. Isso foi a semente divina. Wana ezalaki semence divine. O que é a semente divina? Semence divine eza nini? A semente divina é o quê? C'est quoi la semence? É a palavra de Deus. Bons aplausos. Beta boca bien. Agora quero falar da semente humana. Sikoyo nalingi naloba na semence humaine. Escuta aqui. Yokao. Deus, quando criou o homem e a mulher, Nzambe ntango akeli mwasi ya mobali queria que dia o homem comece a se reproduzir. Nzambe alingaki un jour mobali abanda se reproduire. Sabe o que ele fez? Eloni asalaka Colocou semente no homem. atie semence na kati ya mobali. Porque se a semente, Po sans semence o homem não vai se reproduzir. mutu akoka se reproduire te. Aleluia. Amen. E Deus usa a mulher como a terra. Nzambe atilisaka mwasi lokola mabele. Porque quando nós semeamos na terra, é aí que reproduz. Po biso ntango tolona na mabele nde Para que o homem possa reproduzir, po mutu mobali ase Deus reproduire. usa a mulher como uma terra. Nzambe atilisaka mwasi lokola Se mabele. a semente do homem entrar numa mulher, Soki semence ya mobali ekote pa mwasi é aí que o homem vai se reproduzir. esika nde mobali akose reproduire. Aleluia. Amen. Mesmo os animais, Même na banyama se a semente sans semence não pode se reproduzir. bakoki se reproduire te. Na sua vida, Na vie na yo se você não ter semente, soki oza na semence te não tornará próspero. okoprospere te. Não haverá a reprodução Okomona reproduction te se você não ter semente. soki oza na semence te. Aleluia. Amen. Significa, Elingi koloba é através da semente eza na nzela ya que mabele nós tornamos próspero. biso Próspero. biso É através da prospere. semente Na nzela que semence haverá mais a produção. okomona lisusu production koleka. Aleluia. Amen. Vamos na Bíblia. Toke na Bible Ok, vamos de Coríntios. Segundo livro de Coríntios, Chapitre 9, verset 10. capítulo 9, no verso 10. Celui qui fournit de la sémence au semeur Betelendo banzama bom makasi. Bons aplausos pela palavra de Deus. Escuta, yoka a semente semence que está dentro do homem, oyo eza na kati ya mobali que produz na vida do homem, oyo ezoproduire na vie ya mobali Deus que colocou. nzambe moto atia yango. Aleluia. Amen. Deus
Deus que coloca a semente nzambe mutu atiaka semence na vida do homem, na via mobali. quando a semente entra na mulher, Ntango semence ekoti na mwasi haverá a reprodução. omona reproduction. Aqui a Bíblia diz: Awa Bible elobi Ele eza ye que dá semente mutu apesaka semence ao semeador. na basemer. Aleluia. Amen. Diga ao seu próximo: é Deus que dá semente ao semeador. Diga-lhe. Fala isso bem. É Deus que dá semente ao semeador. Escuta isso. Yoka Deus que dá semente ao semeador. nzambe mutu apesa nkona na baloni, Dá semente ao semeador. ye mutu apesa semence na basemer. Ele dá semente Ye apesaka a nkona quem? na Se eu baloni. não sou semeador, Deus vai me dar semente? Aí que tem problema. Esika problème Deus ezali. dá semente Nzambe apesaka semence ao semeador. na baloni na bato baloni na Se basemer. eu não sou semeador, Soki naza semer não te vou receber semente. nakozwa semence É te. claro? Porque Deus só dá semente ao Semeador. Se hoje falamos na igreja, vem semear. Soki lelo tobi na église yako semer. Você não quer semear. Yo olingi Amanhã Deus vai te dar semente. Vai dar a quem? As pessoas que semearam. akopesa na bato basemaka. É aí que você está falhando. Esika É aí ezofanya. que a pobreza está frequentando a sua vida. Esika pauvreté ezokota na vida Você yo. quer a reprodução. Yo olingi reproduction. Você precisa da prosperidade. Oza na posa Mas não prosperité. recebe nada a Deus. Nozwaka eloko te na Porque nzambe. Ele dá somente ao semeador. Po nzambe apesa kaka na Cada vez que basemer. você nega de Na semear, moma nyonso boya akoseme. Deus não vai te dar nada. Nzambe akopesa eloko te. Porque cada vez vamos precisar pessoas para semear. Po na moma nyonso toza na posa bato baseme. Você nunca ficou disponível para semear. Yo ozala disponible te Então po não há na koseme. semente para você. Alors semence pe po na yo eza te. Porque Ele Po que ye dá semente. mutu apesaka semence semeador. na basemer. Ah. Hoje, Lelo se o governo angolano soki gouvernement Angola quer distribuir máquinas alingi akabola bamashine para os semeadores, po na as basemer pessoas que fazem lavra, o bato basala bilanga. a glória divina vai receber a máquina. Porque aqui não temos lavra. Apo atoya na bilanga Não te. semeamos Imbuba. Dolona nguba Aqui não te. semeamos nada. Dolona eloko te. Aqui só pregamos, oramos para os doentes. Aka kosambela kubonda po na Só o babeli. governo sabe que aqui na igreja não precisamos da máquina. Gouvernement yebi ke awa to na posa Porque machine. nós somos semeadores. Po toza basemer te. É igual a você. Ndenge moko na yo. Na maneira que você não gosta de Na semear, manière yo linga koseme te. Deus Nzambe não vai te dar a semente também para semear. akopesa pe te semence po semer. O que acontece nas igrejas? Eloko ne salama na église. Cada vez os pastores Na moma nyonso ba se pasteur metem em frente batelemaka liboso. para pedir, queremos comprar quintal, Mpona kosenga Queremos comprar chapa. nana kosomba batole. queremos meter chão. Tolingi totia pavement. Você vai notar Yo ko remarque. as pessoas que passam em frente para dar. Bato baleka liboso mpona kopesa. Outra vez, quando o pastor vai pedir, são as mesmas pessoas que passam mais para dar mais. Na tour musu ntango pasteur akoseka bato wana moko moko balekaka. No próximo ano, Na mbule koya. quando o pastor vai chamar mais pessoas, Ntango pasteur akobenga so bato. são as mesmas pessoas que passam mais. Kaka bilongi wana moko moko. Sabe por quê? Oyebi pourquoi? Porque você não tem nada para semear. Po yo za eloko ta Porque kosema. você não é semeador. Po yo za E semer. Deus também não te dá nada para semear. Nzambe ba kopia. Mesmo te dá, Même si apesa. você não vai semear. Yo semer. É por isso não te dá nada. Yango na kopesa eloko te. Se você hoje Soki yo lelo. tornar semeador, Okomi semer. tomar a decisão de tornar semeador, Ozwi décision okoma semer. não faltará nada. Okozanga eloko Porque te. Deus Po Nzambe que dá semente ao semeador o apesaka semence na vai te basemer. dar, Akopesa yo. vai fazer prosperar o seu trabalho Akofaire prospérer musana para yo. você começar a semear. Po yo bano semer. Quem vai dar semente na igreja? 200 mil. A mesma pessoa. Nani akopesa 200,000 na église kaka Quem meme. vai dar 1 milhão? Nani akopesa 1 A million. mesma pessoa deu 1 milhão ano passado. Kaka mutu wana apesa 1 million na mbule É a leki. mesma pessoa que dá 1 milhão neste ano. Kaka mutu wana mo opesa 1 No million. próximo ano também. Mbule koya pe. É a mesma pessoa. Kaka elongo wana Ele é moko. semeador. Aza semer. Nunca faltará nada para semear. Akozanga eloko te Porque kwa cada semer. vez está semeando, Pona mama nyonso Deus semer. vai lhe dar mais. Nzambe akopesa Porque susu. a Bíblia diz: Po Bible lobi. Ele dá semente Ye mutu apesa ao semence. semeador. Apesa semence na basemer.
Se você está prosperar, Ce qui oso prospérer. olhe bem este lado. Tala bien mon pandé. Talvez é porque você não é semeador. Tant mususu yoza semer te. C'est tomar a decisão Soko zu décision. na sua vida Na vie na yo. para começar a contribuir, Pour bano contribuer. a semear. Soko semer. Deus vai começar sempre a te dar semente para você não faltar semente para semear. Nzamba continue toujours qu'on peut se passer ma Porque Deus te dá semente aos semeadores. na ba semer. Sabe por que na família, Oyibi pourquoi na famille? quando alguém falta de dinheiro, não vem a você? Soki mutu moko azangi mbonga kendeke pa na yo te. Porque você mesmo que tem, não vai dar. Po même yoza na ngoko pesa te. É por isso a outra vez você falta de dar. Yango na batu musu yoza ka Digo, to pesa. não tem nada para dar. Oyibi na zane logo te ko pesa. Porque Deus não está te dando nada. Po nzamba zo pesa logo Porque te. você não é semeador. Po yoza semer te. Todo semeador da glória divina. Ba semer nyoso a glória. Deixa que o céu seja aberto para você. Receba mais uma vez a semente em nome poderoso de Jesus. Receba, receba. Yamba. Receba a semente em nome de Jesus. Ba semence na komo na Yesu. Escuta, Yoka. Deus sabe. Nzamba yebi. Na maneira que compramos neste quintal, Que na mania to sombi lupango yo. já é nosso, sabe, né? Este quintal, já é nosso, este aí. Oyo za déjà. Aquela aí, Oyo. já é da igreja. Eza déjà. Vamos precisar de dinheiro Tokozana posa mbongo. para nós partir aquelas casas. Poto buka bandako wana. Irmão, que gastamos, fizemos casas de banho. Mange to saba de pato. Deus sabe, Nzamba yebi. vamos partir. Toko buka ngo. Ele vai mandar mais pessoas. Akotinda sobato. Precisamos do teto, Tozana posa to. muitas coisas. Ya kama bele. Os semeadores da igreja, Ba semer église. embora que ainda não pedimos nada, Marge na to senge logo te. Deus está a abençoar os trabalhos deles. Nzamba zo pambola déjà Deus misala. está a fazer prosperar o que eles fazem. Nzamba zo faire prospérer déjà. Porque no dia que o profeta vai dizer quem vai dar 1 milhão, Mbomo kola profeta na ko pesa 1 million. Deus já deu semente a eles. Nzamba pesa déjà. Vou passar aqui, Ba kolega wa. vou dar. Ba pesi. Quem vai dar 500 mil, Na ko pesa 500,000. semeador vai passar, Semer vai dar. akopesa. Quem vai dar 200 Na ko mil, pesa o 200,000. semeador Semer. vai passar. Akoleka. Porque Deus Po nzambe. dá semente Apesa aos semence semeadores. na ba semer. Se nós queremos ajudar uma mamã, Soki to lingi to sunga mama moko. um papá que tem problemas, Papa moko za na problème. está passando mal. Ao nyokama. Papai está aqui em frente a uma mamã, Papa za liboso be mama. vem dar alguma coisa, vamos abençoar nossa mamã. Ya ko pesa lo moto pambola Você mama. não gosta de dar. Yo linga ko pesa te. Por quê? Pona nini? Não tenho. Naza na Vai ngote. continuar sempre a faltar. Toujours banozanga kaka. Porque não vai receber nada de Deus, porque você não é semeador. Okozelo ko te na nzambe po yo za semer te. As pessoas costumam passar para dar a contribuição. Bato ba leka mi ko na pesa contribution. Cada vez que estão trabalhando, estão prosperando. Na mano so ba travailler ba O salário prospérer. está subindo. Salaire zo O mata. negócio está correndo bem. Commerce zo ke bien. Porque é Deus que dá semente. Po nzambe muta pesa semence. Cada vez vamos precisar Na mano to dana posa nango. para ajudar as viúvas. Pona ko sunga ba Eles veve. vão passar, Bango ba ko leka. vão dar a contribuição. Ba ko pesa contribution. Porque são semeadores. Po ba za ba semer. Diga ao seu próximo, é semeador ou não? Até você não está perguntando bem porque você próprio não é semeador. Omoni otu na bien te po yo moko za semer. Olha ali na cara, diga, você é semeador ou não? Responda. Pesa réponse. Aha. Bons aplausos. Beta maboka bien. Milolo, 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 milolo. Sabe o que o semeador faz? Hein? Oyebelo ni ba semer ba salaka. Depois de semear, Après ko semer, a lava cresceu. milange koli. Por exemplo, foi de jinguba. Tam exemple za kinguba. Saiu muito saco de jinguba. Banguba ebime pele. Produziu muito. A produire O ming. que um bom semeador vai fazer? Un bon semer au saleloni. Vai vender, Akoteka, o outro vai usar em casa, soko sala na ndaku, vai dar também ao vizinho akopesa pe ba voisin, e vai guardar mais semente akobomba su para semence. semear mais. Pona ko semer su. Não é assim? Não vai gastar tudo, não é? Akolia nyoso te. Porque ele é semeador, Po ya za semer, tem a lavra, azana bilanga, precisa mais da reprodução, azana suna posa precisa de reproduction. prosperar mais. Azana posa ko prospérer su. Embora que já colheu,
Magesi a récolté Já déjà. vendeu. A teki déjà. Já tem dinheiro. Azana mbongo. Mas vai guardar mais uma parte. Mais ako bomba sous parti mosusu. Essa parte que vai guardar para semear. Parti wana ko bomba para ko semer. Para semear no tempo oportuno. Pour a semer na temps Quando opportun. chega tempo de semear milho, Tant que comme na temps ko lona masango. ele já tem semente Il y a déjà na que semence. foi guardado Oye bomba para ma. semear. Pour na ko semer. Escuta, Yoka. mesmo que você é filho dele querido, Même chose à moi na ye penda linga mingi. mas o semeador não vai te permitir pegar a semente. Semer ako linga ako permettre te ozo wana bomba. Se você quer comer jinguba, tá aí jinguba. Quer comer milho, tá aí milho. Essa aqui não pega, porque essa aqui vamos semear mais. Ako ibiso soko lingo lyanguba wana kuna masango wana kuna me oyo to bombi pona ko lona. Aleluia. Amen. Deus Nzambe está fazendo prosperar azo faire prospérer. o seu trabalho Musala na yo. para você começar a tirar a semente, Po yo bandolo la semence. colocar de lado O bomba ngo. no tempo oportuno Na temps opportun. para você semear. O semer. Abra uma conta bancária. Fongola compte moko bancaire. É somente para começar a guardar sementes. Po bano bomba la semence. Depois de prosperar, Après qu'on prospérer, 5.000 na conta da semente. 5 000 na compte à Depois de prospérer. prosperar, Après qu'on prospérer, 10.000 na conta da semente. 10 000 na compte à semence. O dia Mukolo, que Deus vai precisar, on nzamba zana posa a na mo. igreja vai precisar, Église zana posa o na mo. homem de Deus vai precisar. Mutu na nzamba zana posa na mo. Você vai na sua conta da semente Yo que dans la compte na semence, e você traz a sua semente. peut on meni semence. Nunca Plus jamais. você Yo faltará okozanga coisa biloko para dar na igreja. pour opesa l'église. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. Bons aplausos. Beta boga bien. A minha oração esta manhã Lo sambo na ngana tongo lelo. é que aquele coração da pedra Ezake mutema wana liba. que não gosta de semear Oyo glinga ko. para ser quebrado em nome poderoso de Jesus. E kwaya. Mona Que o wena. Santo Espírito trata o seu coração Molimo mosata traiter mutema para na yo. você tornar semeador. Pour comme semer. Os semeadores La semer sempre prosperam. toujours va prospérer. Diga ao seu próximo, os semeadores sempre prosperam. Escuta, Yoka. o que você precisa na vida Ozana ngo posa na vie. não é só o seu trabalho. Ezaka musana yote. Pode ter bom trabalho, Okoko zana musala bien. mas o dia que a saúde vai incomodar, Même que le santé ko déranger yo. você não vai conseguir trabalhar. Okoko travailler te. O que você precisa na vida não é só o teu marido, Ozana ngo posa na vie saka mobano te. não é só uma boa relação, Ezaka relation malamu te. porque haverá um dia Mais zana jour moko. a pobreza vai entrar na porta da casa, Pauvreté kota na porta ndako. o amor vai fugir da janela. Bolingo ekokima na champ Então fenêtre. nós Bebiso precisamos de Deus. tozana na posa nzambe. Cada vez teremos problema, Tango nyonso tozana problème. nós iremos a Ele Biso tokende e panza. dizer: Tokoyebisa ye. sou semeador. Naza semer. Aleluia. Amen. Dê-me a semente. Pesa nga semer. Resolve o meu caso. Pesa solution. Dê-me a solução. Pensa na solução. Dê-me a libertação. Pensa na deliverance. Porque eu sou semeador. Ponga naza semer. Diga ao seu próximo, torna semeador. Diga-lhe. Os aplausos. Beta son aboka bien. Tosaka na 2 Corinthiens chapitre 9 qui est dans verset 6. Verset 16. Sachez-le, Corinthians, verset 16. Chapitre 9. Verset 16. sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera A lei abondamment. d'agricultura. Alléluia. Amen. Se você semear pouco, Soko loni muke, colherá pouco. okobuka Yes. pe muke. Se semear muito, Soko loni ebele, colherá muito. okobuka pe ebele. Diga ao seu próximo. A lei da agricultura. Diga-lhe. Fala bem. A lei da agricultura. La loi de l'agriculture. Se semear pouco, colherá pouco. Se semear muito, colherá muito. Bons aplausos. Beta boka bien. Quem precisa da prosperidade O azana posa prospérité. deve tornar semeador E sengelo como semer. e semear muito. E pe ko semer Porque mingi. você também precisa muito. Po yo posa na posa o recolher ebele. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. Escuta, Yoka. uma vez estava dizendo, irmão, Une fois na takolo banande como mbali.
C'est você hoje precisa de $5,000. soki lelo oza na posa $100,000 Pode receber $100,000. okoki kozwa $100,000 Não pensa que os $100,000 vai receber todos os problemas que você tem. Kokanisa- Nunca. Mentira. kokanisa te ke $100,000 ekoresoudre baproblème nyonso oza Se na você kolokuta. precisa de dinheiro, soki oza na posa mbongo não pensa kokanisa te que o dinheiro que você precisa ke mbongo oyo oza nango posa vai resolver tudo que incomoda a sua vida. Mentira. ke kokoresoudre problème nyonso esungisa Em vi na caso que o lokuta dinheiro resolveu tudo que incomoda a sua vida, mange mbongo dinheiro vai acabar. mbongo ekosila Amanhã haverá mais problemas. lobi baproblème oya susu O que você vai fazer? elone osala Então, o que você precisa é ter uma boa relação com Deus. eloko oza nango posa fo oza na relation malamu na Cada nzambe vez vai começar a te dar semente. na moma nyonso bana opesa semence Aleluia. amen. Toque na versículo açúcar na cissa. Vamos no último versículo para acabar. Eclesiastes. Eclesiastes chapitre 11, verset 1. Eclesiastes capítulo 11, do verso 1 até 6. Toque malé malé betobani na 1. Allez-y. Jette ton pain sur la face des eaux, Boaka lipa na yo na katikati ya mai. Lança o teu pão sobre as águas, car avec le temps tu les retrouveras. Bible lobi sima ozwango. a Bíblia diz: depois de tempo vais o achar. Diga ao seu próximo, dete o seu pão dentro d'água. Diga-lhe. Tá lá. Olha, Lipa oba alobela abuaka na mai. o pão que está a se falar aqui para descer deitado em cima das águas, Eza lipa otolia kate uta na padaria. não é o pão que nós comemos que vem da padaria. Aleluia. Amém. Buaka lipa no na kata mai ozwango mikolo ya. Lança o teu pão dentro das águas e vais ter nos dias vindórios. Eza lipa te tolia ke uta na padaria. Não é o pão que comemos que vem da padaria. Ba alobele Estão a falar lipamboli na yo. da tua bênção, Fi na yo. a tua vida, Makasi na yo. a tua força, Energie na yo. a tua energia, Intelligence na yo. a tua inteligência, Eloko nyonso esala fi na yo. toda coisa que faz a tua vida, Yango babengi lipa. que é chamado de pão. Me balobi bwaka ngo na mai. Mas disseram lança na No água, ocean te. não é no oceano, Na rivière te. não é no rio, Na liloba nzambe. é na palavra de Deus. Aleluia. Amém. Bible lobi. A Bíblia diz: Soko zui makasi na yo. se pegares a tua força, Mayele na a yo. tua inteligência, Mongo na yo. o teu dinheiro, Energie na yo. a tua energia, O tango na liloba nzambe. se meteres na palavra de Deus, O récupérer yango. vais recuperá-lo. Soit lipa otolia ke uta na padaria. Pega o pão que nós comemos que vem da padaria, Bwaka na mai. deita na água, É mo zwango. depois tira. E como ande? E vimba. Aquilo, Soko zui mayele na se yo. pegar a tua inteligência, Mongo na yo. o teu dinheiro, Musala na yo. o teu trabalho, Semango na liloba se nzambe. você semear na palavra de Deus, evimba vai ficar grande. Nossa kola likola viande Eu vou komoko. profetizar sobre a vida do Eloko irmão. nyonso oseme pa nzambe. Tudo que vai semear Ezala a na Deus, mbula toza. que seja neste ano, Seja no próximo ano. Ezala mbula moya. Matoke telebrakata. Eba ba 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 ba. Tudo que você vai semear. nyonso yo koseme Escuta. yoka Não pensa que eu vou pedir dinheiro. kokanisa te nga na kosenga mbongo Não vou pedir nada. na kosenga eloko te Estou a pregar somente a palavra. nazoteya kaka liloba na nzambe Estou somente a pregar. naoteya kaka Mas as palavras de Deus me maloba na nzambe na minha boca na munoko na nga é que tudo que você vai começar a semear nyonso yo banda oseme a partir de hoje, banda lelo Rabrosotonaba, que você prospera em nome poderoso de Deus Amasia. prospere na kombo na ngwena yosamasi Tenta o que você tem na água, bwaka oyo oza nango na mai o seu pão lipa na yo na água, na mai a sua vida, vi na yo o seu trabalho, mosala na yo o seu fundo, fo na yo a sua inteligência. mayele na yo Se você semear isso na palavra, soko bwaki ngo na liloba na nzambe evimba você está a permanecer a mesma. yo ozowumela toujours ndenge Porque não moko quer semear a po palavra, olingi koseme te na não parole quer semear na obra de Deus. olingi koseme te na É por kosala. isso você está permanecendo da mesma maneira. yango nozowumela toujours ndenge moko Não há prosperidade. Prosperidade Mas se kozala você te. semear, me soko oseme ekevimba nyonso osala kobanda lelo, nyonso osala kobanda tudo lelo, que vais fazer a partir de é hoje, prospere na kombo na Yesu Masia. prospera em nome de Yahushua. É vimba na kombo na Yesu Que Masia. engorda em nome de Yahushua. É ya munene na kombo na Yesu. Que engorda em nome de Jesus. Betele Yesu maboka bien. Bons aplausos.
Semer a semente semence é segredo da prosperidade. eza secret moko ya prospérité. Se você quer mudar a forma do seu pão, Soko lingi o changer a forma lipa na se yo. você quer mudar o seu trabalho, Soko lingo changer musala na você yo. quer mudar o seu negócio, O lingo changer musala na yo. se Comércio na quiser yo. mudar o que você faz, Soko lingo changer o yo sala. semeia isso na palavra de Deus. Semango na kata parole de Dieu. Toquei na verset 2. Vamos no verso 2. Donne-en une part à 7 et même à 8, car tu ne sais pas quel malheur peut t'arriver sur la terre. Bible lobby, hein? A Bíblia diz: Pensa para 7 pessoas. reparte ou dá em 7 pessoas. Pensa para até 8. Dá até 8. Pô, e ele tem uma benina e ana mukili. Porque não sabes o mal que pode vir no mundo. O ele bateu ele vai sofrer ele panini. Hoje há muita gente que está a sofrer por quê? Então não ganhar. Quando ganhavam, Então não prosperar. quando prosperavam, Não lingo partage na maninga tem. não gostavam de dividir ou compartilhar com os outros. Mukoloma be ana mukili. O dia que virar o mal no mundo, Mutu ao signaler a zalate. ninguém lhe deu sinal, Mutu ao informer a zalate. ninguém lhe deu a informação. Mutu ao aider a zala a zina libela. Foi a falência de uma vez. Sozo kabula o zanango. Se estás a compartilhar o que tens Nabatu. com as pessoas, Mas de pensa até 7. disseram, dá até 7 7 essa pessoas. cifra é a totalité. 7 é o número da totalidade. Ele coloba. Isso quer dizer, Sozo semer. se estás a semear, Semer lelo. semeia hoje, Semer para bater belé. semeia em todo mundo para muita gente. Não diga domingo, dei a minha contribuição, ajudamos hoje, mas dá sempre até na totalidade. Koloma teke dimanche na pesa déjà contribution à l'élève. Porque você não sabe Poyo yebite. o que vai acontecer nos dias vindouros aqui na terra. Oyo ko sala ma mikolezo ya ana mokili. Se você está a compartilhar o que tem, Soko zo kabola oyo zanango. isso vai te ajudar amanhã. Eko sunga yo mingi. Diga à pessoa que está ao seu lado, compartilha o que você tem aos outros. Fala isso bem, compartilha o que você tem aos outros. Bons aplausos. Beta boga bien. Verset 3. Verso 3. Quand les nuages sont pleins de pluie, ils la répandent sur la terre. Et Bible lobby, A Bíblia diz, só que mvula etondi na likolo. quando as nuvens estão cheias de água, Ekoya nasce. desce no chão. Allez-y. Et si un arbre tombe au midi ou au nord, il reste à la place où il est tombé. Mais son c'était quoi? Mas se uma árvore cair, Etika la chafe sike quoi? fica somente no lugar onde caiu. Tala fenemona mvula. Olha o fenômeno da chuva. Tanto bando tanga mbamai na 4e des humanités. Quando nós aprendemos rios na 4ª classe, Balobi son mvula beti. disseram que depois de chover, Même mai yango evapora kezongaka. mesmo aquela água até evaporado vai voltar. Bongo te. Yango songa na likolo. É que volta no céu. Só etondi. Depois de encher, Foi koya. deve cair. Ezandemo na semence. É a mesma coisa como a Só semente. lelo na semente. Se hoje eu semear, Lobi na semente. Na amanhã vou semente. semear. Estou a semear na terra. Lobi ana na semente. Amanhã mais vou Lobi semear. ana na semente. Depois da manhã Só vou semear. etondi na Quando likolo. deixar no céu, Ekozongela na lisusu. vai voltar para Amen. mim. Masote le braga. Masakaba. Est-ce que ndoma sokanga bien? Amen. Lelo seme. Hoje vai semear. Lobi eu semei. Amanhã vai Lobi eu semear. semei. Depois da manhã Lobi eu vai semear. semei. Vai semear. Na kesa nzambe. Na caixa de Deus, Só etondi. depois de encher, Nzamba libere. Deus vai liberar. E ele o lisusu. Vai vir mais para você. Fica onyo so sema. Acha que tudo que você Nzamba semeou, liberango. Deus libera. Esongelo na kombo na E volta para sumasia. você em nome de Jesus. Olamu nyonso sala. Todo bem que você fez, Etonda na likolo. e encha nos céus, Esongela yo. volta para você Au nom puissant de em Jésus. nome poderoso de Jesus. Verset 4. Verso 4. Celui qui observe le vent ne sèmera point, et celui qui regarde le nuage ne moissonnera point. C'est você. Soki yo. Estás a observar o vento. Ozo tala mo pepe. Não vai semear. Okolona te. C'est você. Soki yo. Estás a observar as nuvens. Ozo tala mapata. Não vai semear. Oko semete. O que é o vento? O que é as nuvens para Mo semear? pepe zanini, mapata zanini. Não, esses dias dólar está subindo muito. Mikolo dollar e mati. Não estamos a vender bem. Toteka bien te. Fechei a minha loja. Nakangia magasin nanga. Como é que vou semear? Estás a olhar o vento. Nako semende wana ozo tala mo pepe. Estava doente. Nazo bela. A minha mãe faleceu. Gastei muito dinheiro. Mama nanga kufa na dépenser bongo Não bene. posso semear. Nako semete. Não tenho mais dinheiro. Naza suna mbongo te. Estás a olhar o vento. Ozo tala mo pepe.
A pessoa que está na lavra. Muto azana bilanga. Para semear. Pona ko seme. Tá olhar as nuvens. Soka tali Vai chover. Mbuleke beta. Não vai semear. Ako semete. Se você está a olhar as problemas, Soko zo tala ba problème. não vai conseguir semear. Oko semete. É por isso cada vez Yango na tango nyonso. chegamos no momento de semear. To koma na mama seme. Na sua mente, Na makanisi na yo. o diabo está a colocar palavras. Nzamba satana do chama loba. Você já gastou muito dinheiro. Yo dépensé déjà mbongo ebele. Você já ajudou aquele irmão. Osungi déjà ndeko wana Não mbali. dá mais. Kopesa sute. Está gastando muito dinheiro esses dias. Ozo dépensé mbongo ebele mikolo yo. Dólar está subindo, não dá mais. Dollar ezo mata kopesa te. Chegamos no momento da semente. To komi na mama semence. Levanta a sua semente. Tombola semence na yo. Para semear bem, Pona ko semer bien. para você ganhar bem, Pour gagner bien. você está trazendo 10 kwanza, 20 kwanza. Homem ma 20 kwanza te. É o diabo Eza diable. que está colocando isso na sua cabeça. Kwa do chango na mutu na yo. Está te dizer, Azo biso. esses dias os filhos estavam doentes, você já gastou muito dinheiro, não dá mais 12 mil. Diable azo biso mikolo bana bazako belo dépenser belo kopesa sute. Amanhã vai comer que o diabo está te fazendo olhar o vento e as nuvens. Diable azo taliso mo pepe mapata. Não quer que você possa semear. Alingi te yo Porque semer. o diabo sabe. O diabo sabe. Diable ebi. Se você tornar semeador, Soko komi semer. nunca faltará semente. Okozanga semence te. Aleluia. Amen. Nunca Plus jamais. faltará Okozanga a semente. semence. Aleluia. Amen. Diga ao seu próximo, cuidado com o diabo Satanás. Fala bem, cuidado com o diabo Satanás. Verset 5. Verso 5. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comment se forment les eaux dans le ventre d'une femme, de la femme enceinte, tu ne connais pas non plus l'œuvre de Dieu qui fait tout. Bons applausos pela palavra. Beta boka yo polo bana nzambe. Escuta, Yoka. não quer semear Olingi ko semete. porque estás a olhar o vento e as nuvens. Pozo tala mo pepe na mapata itele A mikolo. Bíblia diz, La Bible nous dit. você Yo. não sabe Oyebite. onde vem o vento. Mo pepe uti wapi. Os caminhos do vento você não sabe. Nzela mo pepe tambola ka oyebite. Só sentimos o vento. To yoka kaka mo pepe. Ninguém consegue reparar onde vem. Mutu te ayeba ko yeba uti A wapi. Bíblia diz mais. La Bible nous dit encore. Você não sabe como se forma os ossos na barriga de uma mulher grávida. Yo yebite mwana aformaka mikuwa ndenge na limwa mwasi. E você não sabe Yo po yebite como Deus opera. makambo ya nzambe ndenge Deus que tambola. faz tudo. Lokola nzambe Estás asalaka. a calcular, Ozo calculer. não quer gastar, Olingo dépenser te. porque você está a olhar o vento. Po yo zotala mo pepe. Mas o que Deus faz, No on nzambe asalaka. você não sabe isso. Yo yebi yango te. Aleluia. Amen. O milagre que acontece na barriga de uma mulher grávida, Miracle sama na kata limwa mwasi. Deus pode fazer isso no seu negócio. Nzambe ko sala ngona ko. Se você tornar semeador. Soko komi semer. Na maneira que ninguém entende, Na manière mutu o ateyeba movimento kate. do vento, Lokola mo pepe ya a criação dos ossos na barriga de uma mulher, création ya mikuwa ya mwana kata Deus limwa pode mwasi. pegar isso no seu negócio. Nzambe ko sala ngona commerce na yo. Deus pode fazer coisas Nzambe ko sala makambo. que ninguém pode entender. Mutu te ako comprendre ngo. Aleluia. Amen. Você não sabe Yo yebite. a maneira de Deus de operar. Manière ya nzambe Você opera. sempre está a calcular. Ozo calculer Deus toujours. pode fazer alguma coisa na sua vida e fazer admirar todo mundo. Nzambe ko sala likambo na vile kamwisi mutu Quem nyonso. pode dar a explicação Nana koko pesa explication. da maneira que os ossos Na manière mikuwa. é na barriga de uma mulher Na grávida, limwa mwana sala makapo. você vai prosperar Yoko de prospérer. uma maneira, De manière. mesmo você próprio não vai conseguir explicar. Même yoko ko expliquer. Porque vai ser milagre de Deus na sua vida. Yoko da la miracle. Deixa que isso aconteça na sua vida em nome poderoso de Jesus. Milagre acontece na sua vida em nome poderoso de Yeshua Mashiach. Miracle sama na vina komo so mashia. O bebê cresce na barriga de uma mulher milagrosamente. Mwana akola na limwa mwasi miraculeusement. Mesmo a própria mulher que levou o bebê não consegue explicar. Même yemo ko mwasa memi zema ko expliquer. Que Deus faça isso no seu negócio em nome de Jesus. Nzambe sala na commerce na Que komo. Deus faça isso no seu trabalho em nome de Jesus. Nzambe sala na Que musala. milagre aconteça na sua vida em nome de Jesus. Sama na vina komo nesu. Verset 6. Verso 6. Dès le matin, sème ta semence. Pela manhã, Semia. semia a sua semente. Na tongo tongo lamuka kelo na semence na yo. Et le soir, ne laisse pas reposer ta main. E à tarde não retenhas a tua mão. E na poka ko kanga maboko te. Car tu ne sais point ce qui réussira
Pois tu não sabes qual das duas prosperará. Po yo yebite entre nyonso mbele wapi ekobota. Ceci ou cela, C'est este, c'est aquela, Oyo bie wana. ou si l'un et l'autre sont également bons. ou se ambas serão igualmente boas. Bons aplausos. Beta mboka bien. A Bíblia recomenda-nos Bible zo recommande biso. semear Ko seme de manhã, na tongo. de tarde. Na pokwa. Não guarda a tua mão, semeia mais. Ko kanga maboko te seme lisusu. Porque não sabe Po yebite. a semente da manhã que Oi. vai crescer ao de tarde. Oyebite semasa tongo ekobima bien ya pokwa. O que é amanhã, o que é a tarde? Tongo na pokwa eza nini? Amanhã, Tongo. quando acordamos de manhã, Tanto tolamuka na tongo. é quando temos força Tanto toza na makasi. de fazer tudo. Ainda não somos cansados. Nano lebi toza na makasi kosala nyonso na Temos tongo. força, acordamos agora. Tolamuki siko toza na makasi tolamuki siko. É amanhã. Eza tongo. De tarde, Na pokwa. é quando já fizemos tudo, já somos cansados. Eza tango mutu asala deja nyonso. Agora a Bíblia diz: Bible le semeia seme de manhã. na tongo. Semeia O seme. de tarde. Significa, Elikoloba. você que está trabalhando bem, Yo mutu osala bien. tem força, Oza na makasi. tem dinheiro, Oza na mbongo. tem bom lar, Oza na libala tem malamu. carros, Oza na bamituka. tem tudo. Oza na nyonso. Isso é amanhã. Wana eza tongo. Semeia. Seme. De tarde é quando você agora está xixilá. Na pokwa siko tango zo peta. Você não tem mais dinheiro, Oza suna mbongo te. não tem mais nada. Oza suna logo te. Coisas não andam mais bem. Tambo etambola su bien Não te. vende mais bem. Oteka su Não bien te. tens mais bom fundo. Oza suna fa É bien a te. tarde. Eza A pokwa. Bíblia diz: Bible lobi. semeia. Seme. Vou te dizer os erros que muita gente comete hoje. Nala kisobe rere bele bato bele basalaka. Eu na igreja onde congregava, eu comprei instrumento, comprei quintal da igreja, eu sustentava, eu que pagava a renda do pastor. Nga na igreja sika na zako samena takosa na somba batona sombe na lesa ba passer Agora ngai. não tem mais dinheiro, não tem mais nada para dar. Siko na zaso na mbongo takopesa. Semeia mais. Seme susu. Ouve o que a Bíblia diz. Tala eloko Bible lobi. Porque você não sabe. Po yo yebite. C'est a semente de manhã Soki semasa tongo. que vai prosperar Eko bota. ou de tarde Ou bien pokwa. que vai prosperar Eko bota. ou ambas. Ou bien nyonso mbale. Você não sabe. Yo yebite. Escuta. Yoka. Talvez tudo que você já fez quando pegava dinheiro, Tango musu nyonso sala de tango banosi mambongo. Deus não ficou alegre com isso. Nzamba sepela na ngote. É por isso que está dizendo, mesmo que hoje está cansado, não tem mais seminha mais. Yango na nzamba lobi même lelo ndengo lemboza suna loko Escuta te o que ele seme. diz. Yoka bien. Você não sabe se a semente da manhã que vai crescer Yo yebite soki semasa tongo eko bota. ou de tarde que vai crescer. Ou bien pokwa eko Quando kola. você tem dinheiro, Mais yo zaki na mbongo. você já fez muitas coisas, Osa deja makambe bele. mas talvez Mais tango isso susu. não produziu nada. Nyonso ne produire loko te. Não produziu nada. Ne produire loko te. Agora, Sikoyo. você está precisando da prosperidade, Yo za na posa prosperity. não quer semear. Olingo semete. Embora que não tem nada, Mas goza ne loko te. mas semeia Mais mais. semele susu. Porque você não sabe Po yo moko se é oyebite. a segunda que vai prosperar. So eza deuxième semence eko Diga ao kola. seu próximo, mesmo que está atravessando uma tarde na sua vida, mas semeia mais. Diga-lhe. Mesmo que está atravessando uma tarde na sua vida, semeia mais. La musa yebisa ye. Não fala, eu já dei muito. Koloba te nga na pesi deja mingi. Não fala isso. Koloba te. Semeia mais. Semeli susu. Porque você não sabe Po yo yebite. qual é a semente que vai prosperar. Semence nini eko prospérer. Aleluia. Amen. A primeira, Ya liboso. a segunda Ya mibale. ou as duas. Ou bien noso mibale. Não se cansa. Kolemba te. Não se cansa Kolemba te. de semear. Ya koseme. Não se cansa Kolemba te. de ajudar. Ya kosunga. Não se cansa Kolemba te. de dar dízimo. Ya kopesa badimu. Não se cansa Kolemba te. de dar oferta. Ya kopesa ofrande. Não se cansa de ajudar as viúvas. Kolemba te kosunga Não na se verre. cansa de oferecer. Kolemba te Porque você não sabe Po yo yebite. qual é a semente que vai prosperar. Semence nini eko prospérer. O que você semeou primeiro, Oyo lonaka liboso. você não prosperou. Soki prospera te. Você não precisa mais da prosperidade. Est-ce que ça sera pour sa prospérité? Semeia mais. Diga ao seu próximo, semeia mais. Diga-lhe. A minha oração esta manhã Lo sambo na tonga lelo. é que Deus te dá coração de semear mais. Zamba peso sumu tema E ko prospera em nome poderoso de Deus Amashia. prospérer. A semente Semence é segredo da prosperidade. est secret ya Se prospérité. você quer prosperar, Soko lingo é prospérer. por isso aqui agora todo fim do culto semente.
yango na awa na suka kilti nyonso Você semence. não sabe qual é a semente que vai produzir. Yo yebite semence ndoko produire. Você não sabe qual é a semente de qual é dia que vai prosperar. Oyebite semence mokoloni ne ko prospérer. Não se cansa, Kolemba te. não se fatiga. Kolemba te. Semia mais. Sembe susu. A prosperidade não vem nas nossas vidas toa. Prospérité yaka na ba vie na biso pamba te. A prosperidade é o desejo de Deus. Prospérité eza volonté ya Mas Nzambe. você deve saber os segredos. Yo sengeli oyeba ka ba secret. Semia mais. Ko semeli susu. Que Deus abençoe vos. Nzamba pambola bino. Levantemos. Totelemi.